Galera, Ana Paula Santana com Papo Coaching e hoje eu vim apresentar para você o segundo episódio da série Autoconhecimento. E na verdade eu vim te fazer uma segunda pergunta. A pergunta é: você pratica aquilo que você diz ao outro que é importante que ele faça? A gente tem uma coisa, né, de querer dar conselho para as outras pessoas, de querer dizer o que as pessoas têm que fazer. Olha, vai por aqui. Se eu fosse você, eu tomava essa decisão. Se eu fosse você, eu entrava na academia. Se eu fosse você, eu ia lá e perdoava determinada pessoa. Se eu fosse você, ai, você tem todo jeito para dar uma palestra. E você? Você cumpre diariamente aquilo que você aconselha às outras pessoas? Nesse episódio, é muito importante você pensar a respeito disso. Lá no primeiro vídeo, nós falamos a respeito da pergunta que pode salvar a sua confusão mental quando você coloca um turbilhão de impedimentos para não fazer coisas e diz: qual o que me impede? O que realmente me impede de agir? E nesse segundo episódio, eu venho com essa proposta para que você possa pensar se você está fazendo aquilo que de fato você diz aos outros para que faça. Né? Porque se não tiver congruente, se não tiver um equilíbrio entre o que você diz e aquilo que você faz, certamente o seu autoconhecimento, ele não vai ser forte, ele não vai ser convicto e certamente os seus resultados nós teremos problemas. Então, nesse segundo episódio eu quero te convidar a fazer essa reflexão. Como é que tá de 0 a 10? Aquilo que você está falando para o outro como aconselhamento, como dica, você está fazendo? Porque se você não está fazendo, você não está buscando o seu autoconhecimento. Você está dando uma dica que de repente você está sofrendo porque não está colocando em prática. Então isso é ir contra completamente o que você busca em relação ao autoconhecimento. Você tem que dar a dica e você também tem que ter aquilo como primordial na sua vida. Como é que tá isso aí de 0 a 10? Tá cumprindo com o que está dando de dica para o outro? Não tá? Pode melhorar? Tá falando pro outro que ele tem que comer melhor, mas como é que tá a sua alimentação? Como é que tá as suas horas de sono? Já parou para pensar nisso? Então, vamos lá em busca da nossa alta performance com essa segunda dica, com essa segunda pergunta, que é tão importante aí para que a gente possa abrir um leque de reflexão e ser uma pessoa melhor e ser uma pessoa de alta performance, tá bom? Um beijo grande e até o nosso terceiro episódio. Tchau, tchau.